Boa tarde a todos. Vamos retomar a nossa 17ª reunião pública na da diretoria. Solicito o secretário que chame o próximo item da pauta. É o item de número 24. São os três processos aí listados, referente a requerimentos administrativos interpostos pelas centrais elétricas Camponovenses do Rio Santa Cruz Limitada, em face do despacho número 532 de 2016, que conheceu do recurso administrativo interposto pela requerente, contra o despacho 4.564 de 2014, que foi emitido pela então SGH, Superintendência de Gestão e Estudos Hidroenergéticos. O relator diretor André Peptoni, e para este item há dois pedidos de sustentação oral. Bom, esse é um item que foi julgado recentemente aqui pelo colegiado e que está com a esfera administrativa exaurida. Poderia tomar um ato monocrático, de acordo com o regimento, mas resolvi submeter à apreciação do colegiado. Então, mediante o despacho 1766 de 2013, a SGH efetivou como ativo, em nome do senhor Ricardo Rolim de Moura, o registro para realizar o projeto da PCH Tupitinga. SGH, por meio do despacho 2018 de 2013, concedeu registrativo também para realizar o projeto Basta PCH Tupitinga à empresa Enerbras e GEDEX. No despacho 28 de setembro de 2013, SGH concedeu registrativo para realizar o projeto básico da PCH também às centrais elétricas camponovenses. Em 7 de agosto, os interessados apresentaram os projetos básicos à ANEEL. E pelo despacho 1593 de 2014, por solicitação do senhor Ricardo Rolim de Moura, foram incluídos na titularidade desse registro a Maria Parisotto e o Roberto Parisotto. Em 15 de agosto, a SGH, por intermédio do ofício 1287, solicitou aos interessados documentação para hierarquizar o projeto básico. Foi aí que se deu o mérito da questão. E mediante o despacho 4564, de 25 de novembro de 2014, o projeto básico dos concorrentes foi aceito. Essa decisão, fundamentada na nota técnica 638, de 2014, também hierarquizou os projetos das seguintes ordens. Em primeiro lugar, o Ricardo Rolim. Em segundo lugar, as centrais elétricas camponovenses. E em terceiro lugar, a Enerbrax e GEDEX. Então, o mérito do processo é a hierarquização. Em 25 de novembro de 2014, foi tomada a primeira decisão pela área técnica da ANEEL, a superintendência, no caso SGH. Aí, depois disso, vieram os recursos, né, que foram interpostos, as análises adicionais. Então, no parágrafo 12, veio o parecer da Procuradoria, de 21 de julho de 2015, o parecer de número 695. Foi exercitado o contraditório, onde todas as empresas puderam se manifestar, e na sexta reunião pública ordinária, realizada em 1º de março de 2016, a diretoria da ANEEL, então, resolveu conhecer o recurso administrativo interposto pelas centrais elétricas camponovense, diante da decisão emitida pela SGH em primeira instância, que aceitou o projeto básico para a pequena para a PCH Tupitinga, apresentado por Ricardo Rolim de Moura, Centrais Elétricas Camponovenses GEDEX, e deu outras providências, no mérito negou-lhe provimento para manter a hierarquização do projeto básico apresentado por Ricardo Rolim de Moura, em primeiro lugar. Então, nesse momento, foi de minha relatoria, acompanhado por unanimidade pelo colegiado, se deu a segunda decisão administrativa, 1º de março de 2016. E essa decisão, ela resultou na emissão do despacho 532 de 1º de março de 2016. Assim, em 25 de abril, as Centrais Elétricas Camponovenses protocolou na ANEEL petição denominada pedido administrativo, sustentando a ilegalidade do despacho 532, baseados nos seguintes fundamentos. Aí a empresa alega uma série de argumentos. Primeiro é que o pedido de inclusão do Roberto Parisotto e da Maria Zoldan, protocolado em 7 de agosto, foi assinado apenas por Ronaldo e o mesmo não detinha procuração para pedir em nome de ingressantes, tratando-se de pedido apócrifo. Segundo, que o instrumento particular de parceria para o desenvolvimento do projeto de geração de energia elétrica PCH Tupitinga foi apresentado por Ricardo Rolim de Moura somente em 29 de dezembro, juntamente com as contrarrazões de recurso administrativo, sem firma reconhecida.
Terceiro, que aceitar o ingresso de documento ou pessoas naturais para comprovação de propriedade após o prazo de 14 meses para apresentação do projeto básico, que foi definido em 7 de agosto de 2014, nos termos do despacho 1766, infringe o princípio concorrencial. Quarto, que o critério de hierarquização previsto no artigo 11, inciso 3º da 343, deve ser com base na maior área de terra a ser atingida pelo reservatório, tomando em valores absolutos de terra, conforme dispõe a literalidade do dispositivo. Esse ponto foi o mérito da questão, se era a maior quantidade de terra relativa, né, percentual, ou se era a maior quantidade de terra em hectares, tendo em vista que os reservatórios eram completamente distintos. Aqui é um caso excepcional. Geralmente é o mesmo reservatório e vê se tem mais terra. Aqui não, são dois reservatórios que não se coincidem. Aí o que gerou essa questão. O quinto era interpretar o disposto no artigo 11 do inciso 3º da resolução 343 com base em percentuais, o que viola o princípio da legalidade. Esse ponto também aqui foi objeto de mérito, foi enfrentado pelas áreas técnicas e pelo parecer da Procuradoria e também no voto da relatoria. Outro ponto foi que o resultado prático de hierarquizar Ricardo Rolim de Moura em primeiro lugar levou em nota o suposto fato que seu projeto básico teria maior potência instalada. Esse é um argumento que o recorrente coloca, mas ele é acessório, a decisão não foi em função disso. A decisão no mérito foi muito bem classificada. O que se ponderou após justificado o mérito, como argumento acessório e longe de ser razão de decidir, é que, veja, a decisão dessa forma ela tem coerência porque o projeto que está sendo selecionado ele tem maior potência instalada e tem menor reservatório. Só que fique bem claro, essa questão da qualidade técnica do projeto sequer deve ser analisada nesse momento, porque de acordo com a norma a gente está hierarquizando para depois iniciar a análise do projeto. Então, as informações prestadas, eu apenas valido, foi apresentado ou não foi. Eu não tenho condições de me manifestar a respeito da qualidade da manifestação. Tem vazão? Tem. Agora, qual que é a qualidade dessa vazão, quantos postos, eu não sei. Isso aí é a análise do estudo que vai dizer. Então, esse argumento eu vi que foi muito bem explorado, né, nessa peça, mas para deixar bem claro que isso aqui não foi razão de decidir nem de longe. A decisão foi no mérito, no que diz respeito à questão da área, que foi enfrentado com parecer da área técnica, da procuradoria, e após ser decidido, restou um comentário, que tinha duas áreas e duas potências. Falei, olha, diante da decisão tomada, o projeto que sobressai é aquele que tem a menor quantidade de área física e a maior potência instalada. Só esclarecendo, não foi razão de decidir essa questão. E houve violação do artigo, outro último argumento é que houve violação do artigo 12 da Resolução Normativa 343, cujos termos vedam expressamente que seja efetuada qualquer análise do projeto básico antes de se proceder à hierarquização. Exato, é isso que a gente defende. A análise do projeto básico é depois da hierarquização. Então, isso aqui foi um mero comentário diante dos dados postos. A qualidade das informações a gente não tem como aferir, e vai ser feita agora em etapa posterior, que está lá com o doutor Elvio para fazer a análise dos estudos. Assim, 4 de maio de 2016, as Centrais Elétricas Campo Novense protocolou na ANEEL petição denominada retificação e substituição a todos os termos do pedido administrativo interposto em 25 de abril, reiterando a ilegalidade do despacho 532, baseada nos seguintes fundamentos. Aí ele acresce mais quatro fundamentos. Primeiro, que o critério de hierarquização previsto no artigo 11 deve ser com base na maior área de terra atingida pelo reservatório, tomando os valores absolutos. Interpretar o disposto do artigo 11, inciso 3º da resolução 343, com base em percentuais, viola o princípio da legalidade. Que o resultado para hierarquizar Ricardo Rolim de Moura em primeiro lugar levou em nota o suposto fato de seu projeto base teria maior potência. Ele reafirma, né? E aqui eu estou deixando bem claro, não levou. Isso aqui foi um comentário após a decisão tomada. E em nenhum momento a potência foi razão de decidir. Onde resta claro na norma que a razão de decidir é a área do reservatório. Bom, é o relatório. A primeira sustentação oral será feita pelo senhor Yuri Almeida Belchior Tise, representante das Centrais Elétricas Campo Novenses do Rio Santa Cruz. Boa tarde, senhores diretores, procurador-geral, senhor secretário. É um caso bastante complexo, mas que realmente merece uma segunda análise por parte dessa diretoria, justamente porque dois diretores aí, o doutor Romeu e o doutor Tiago, não se encontraram presentes, para que pudesse realmente haver um entendimento de acordo com o que prescreve
o próprio entendimento que foi firmado pela Procuradoria, que é o que nós defendemos. Então, nós fizemos esse pedido administrativo com base no direito de petição, com base em ilegalidades, o que já foi admitido por essa diretoria e essa agência, em outros casos, pautado justamente na violação dos princípios constitucionais da ampla defesa e contraditório, que nós pedimos agora que o processo seja tirado de pauta, ou seja, feito um pedido de vista, para que seja submetido à SCG, para que avalie realmente quem tem mais potência instalada, porque isso foi utilizado como argumento do diretor-relator, e também a questão da Procuradoria-Geral se manifestar dos argumentos que nós estamos colocando. Porque, é claro, se você não fala que houve uma ilegalidade, tem que ter uma análise, né? Não houve análise. O processo foi julgado há 2 semanas atrás e já correu para a pauta. Nós pedimos a reunião com o doutor Romeu. Doutor Romeu, vai ser amanhã a reunião, mas eu acho que a gente vai ter que desmarcar essa reunião, porque o processo está sendo julgado hoje, então não tivemos nem oportunidade de expor essa questão. Aqui, senhores diretores, o inventário tinha o barramento aqui, ó. Vocês podem ver aqui com o laser, está aqui o eixo do inventário. Aí depois, o Ricardo Rolim e outros fizeram, desceram aqui a jusante, né? Está aqui o eixo deles. Então, o reservatório é esse. Então, o reservatório era A, passou a ser B, e depois a SECARC trouxe o barramento para cá, e passou a ser agora o reservatório C. São todos, eles não se coincidem, são reservatórios totalmente distintos. Né? A norma diz, aquele que for proprietário da maior área a ser atingida pelo reservatório do aproveitamento em questão. Veja bem, senhores diretores, aqui nós temos 10 hectares. Ele aqui não chega nem a 7, ele está colocando um reservatório secundário aqui em cima, que não era para ser aceito, porque o reservatório secundário não existia no inventário. Então, ele inventa um reservatório secundário para ganhar mais área. Né? Então, você tem aí, mesmo com esses 2 reservatórios, ele fica com 7 hectares. Ora, o critério é absoluto, como defende a Procuradoria, quem tem maior área, não é quem tem maior percentual. Como é que você compara percentual com 2 grandezas diferentes? Percentual desse com percentual desse? Isso é impossível, senhor diretor. Matematicamente, isso não tem congruência. Você tem 2 reservatórios distintos. Então, ou você faz a análise do projeto básico e diz onde é que vai ficar o eixo, aí você, então, compara com maior área e percentual, ou então você só pode fazer com maior área em valores absolutos, porque isso fere o critério. Fere o critério da norma. Isso é a questão onde o legislador não coloca, né? Não pode a agência. A interpretação é restritiva. E é exatamente o que vai dizer a Procuradoria. Nós temos aqui, a redação é clara, que será revisada que ele for o proprietário da maior área de terra atingida pelo reservatório, não fazendo qualquer menção a percentuais, quando comparado com reservatórios distintos. A norma diz ainda que será o aproveitamento em questão, cujos termos fazem remissão que será revisada aquele que possui a maior área de terra do aproveitamento, que a usina será implantada. Ora, nós temos que fazer, delimitar esse reservatório onde vai ficar a usina. Nós não estamos construindo a usina a 10 quilômetros, a jusante, nem a 10 a montante. A usina tem um local pré-definido, a ANEEL tem que definir qual vai ser o barramento para fazer essa irrigação. Então, eu acho que a exceção à norma deve ser aplicada como era antes. Antigamente, vocês analisavam o projeto básico, depois fazer hierarquização. Eu acho que esse é o caso. Não dá para fazer diferente. Vocês vão tratar de maneira, falta de isonomia. Ou então, faz pelo que diz a norma, quem tem maior, mais hectare. E aí, então, a SECASC fica em primeiro lugar. Aqui, o parecer da Procuradoria, louvável parecer da Procuradoria, segundo a jurisprudência, a doutrina dominante nessa questão, eles interpretam a questão regulatória da seguinte forma, senhores diretores. Partindo de uma análise literal do inciso, pode-se extrair a conclusão de que o proprietário da maior área a ser atingida pelo reservatório é aquele que possui a maior área em termos numéricos absolutos e não o valor percentual da propriedade em relação ao reservatório do projeto básico apresentado. Por conseguinte, essa Procuradoria entende, por estar diante de um procedimento concorrencial, a norma deve ser interpretada de forma restritiva, de forma a observar o princípio da isonomia entre os concorrentes, pois onde o legislador não especificou, o critério não cabe ao administrador fazê-lo. A resolução normativa 343 faz menção ao critério do proprietário da maior área a ser atingida pelo reservatório, o que não denota nenhuma aplicação de critério de proporcionalidade. Nenhum dos precedentes apontados pela SCG se refere à realização segundo o maior percentual de terra. O que ocorre é que, dos precedentes citados, o eixo do barramento é o mesmo. E assim, a área, o percentual de terras afetadas são coincidentes. Veio da área do Dr. Elvio, tinha 17 precedentes, mas olhando para eles, não são precedentes, porque o barramento lá coincidia. E como disse o próprio relator, Dr. André Pepitone, é um caso inusitado. É a primeira vez que vocês se deparam com
três barramentos distintos, um do inventário, o outro do concorrente e o outro de outro concorrente. Contudo, os projetos básicos apresentados possuem barramentos distintos, diferentes áreas. Né? Então, não dá para usar o critério de maior percentual, porque não é percentual que a gente fizer, é maior área, é o que tá dito na norma. Ao selecionar o projeto básico de Ricardo Olim, o diretor-relator, de forma inusitada, escolheu e analisou, sem qualquer profundidade, os projetos básicos com vista a justificar a sua interpretação. Veja, senhores diretores, porque ao momento que você pega dois reservatórios distintos e você faz com percentual, você acaba selecionando um reservatório. Foi selecionado um reservatório, o do senhor Ricardo Rolim. Tanto é verdade que o relator disse abaixo que porque foi selecionado aquele, porque é onde ele tinha maior percentual, onde ele tinha... onde ele teria mais área também, valores absolutos, e é onde também ele teria maior potência instalada. Mas aí que vem o equívoco, porque, conforme nós podemos ver aqui, nós pegamos os dados hidrológicos da calha do rio. Só que o Ricardo Rolim utilizou o dado da bacia hidrográfica, um dado impreciso. Ele deveria ter utilizado da calha do rio, porque esse projeto básico não passou pela análise técnica, por é um projeto básico que ainda não passou pelo crivo regulatório. Por isso, os senhores não podem decidir sem analisar o projeto básico se for tomado por esse critério. Veja bem, senhores diretores, aqui nós ficamos com 24,5 megawatts de potência, utilizando o mesmo dado hidrológico do senhor Ricardo Olim, que é o dado da bacia hidrográfica. Então, nós pegamos o mesmo dado hidrológico dele para ter a questão de isonomia, colocamos no nosso projeto básico, nós ficamos com meio megawatt a mais. Então, quem tem maior potência instalada é o projeto básico da SECASC. Agora, obviamente, essa potência de 24,5 e de 24 também do Rolim não vai sustentar, porque na hora que botar a hidrologia da calha do rio, vai baixar para 22,5. E aqui, sobre a questão do dano ambiental. Nós vemos aqui que o impacto ambiental, fazendo toda a comparação, como se faz no projeto de inventário, ficou aqui a SECASC com 14,77 do benefício. Né, benefício. O impacto aqui do Rolim, 15,8 hectares contra 12,75. Isso porque a área, o reservatório é 3 vezes maior, mas a maior parte é pastagem e a parte que vai ser desmatada é compensada com a passagem do duto, o canal de adução do projeto da SECASC, ele é subterrâneo. E esse canal é bem, bem extenso. Então, há um impacto ambiental aqui, como os senhores estão vendo, menor. Então, não se sustenta a argumentação que poderia ser o projeto, o reservatório do Rolim com o melhor projeto, porque aquele projeto, aquele reservatório, ele tem maior impacto ambiental e tem menos potência instalada. O aproveitamento ótimo, senhores diretores, com esses dados incorretos, não tendo se utilizado os dados hidrológicos, então, como eu disse, da calha do rio. A análise do projeto básico é de competência da SCG, somente após a hierarquização, na forma do artigo 12. Então, também apontamos essa violação, porque ao apontar que seria escolhido duas grandezas distintas, impreterivelmente o resultado prático disso é você escolher um dos dois. Não tem como. Quando você compara duas coisas distintas, se você diz que um tem um melhor percentual, você acaba selecionando um dos dois. Foi infringido o artigo também 5º, para a 2ª Lei 9.074, questão do aproveitamento ótimo. Nós demonstramos aqui, e o que será comprovado pela SCG, se houver essa oportunidade, de que a potência instalada e o impacto ambiental atende ao aproveitamento ótimo somente no projeto básico e no reservatório delimitado pela SECASC. E aqui, ao analisar o projeto básico de Ricardo Rolim de Moura, o eixo do guardamento deverá ser deslocado, então, para o eixo do projeto da SECASC. Isso é natural. Na hora que vocês forem analisar os dois projetos básicos, vocês vão chegar à conclusão que o barramento tem que atender ao aproveitamento ótimo, então vai ter que ser selecionado o barramento da SECASC. Olha que confusão foi criada com essa interpretação, senhores diretores. Ela não se sustenta. Foi a primeira vez que os senhores definiram nessa agência que teria que ser com percentual e vocês viram que ela não se sustenta. Ou você analisa o projeto básico antes ou você vai cometer equívocos. E veja bem, senhores diretores, caso o diretor-relator tivesse verificado que o projeto básico da SECASC teria maior potência instalada e menor impacto ambiental, o que não foi possível em razão da situação de informações hidrológicas promovidas por Ricardo Rolim, ele teria selecionado o projeto básico de Rolim e outros? Teria? A resposta é não, senhor diretor. Ele não poderia selecionar porque ele ia infringir o conceito de aproveitamento ótimo. Ele teria que dizer que o barramento adequado é onde
logicamente, a SECAS tem 10 hectares e maior percentual também de área. O artigo 12 é claro, né? Então, como foi dito, que primeiro nós temos que fazer a seleção dos interessados antes de analisar o projeto básico. E aí nós damos razão ao argumento da Procuradoria de que não pode o legislador fazer o que não disse a norma. O critério deve ser maior quantidade de terra absoluta. E aqui a questão do reservatório intermediário, os senhores também devem ter se posicionado, isso não foi tratado no voto, nós colocamos essa questão, ela foi omitida, e aqui, só para concluir, a SECAX possui a maior quantidade de terra a ser atingida pelo reservatório com 10 hectares, ao passo que o concorrente tem 7,14 na hipótese de considerado o reservatório 2 e 4,22 na hipótese da consideração do aludido reservatório 2. O reservatório Lago 2 do concorrente não está nos estudos de inventário, não acrescenta potência ao empreendimento, tratando-se de um alargamento da calha do canal, situado entre o reservatório da calha do rio e a casa de máquinas, não podendo ser admitido para fins de arquitetização. E foi admitido, isso foi levado em conta. Caso se exclua esse reservatório intermediário, a concorrente terá 36% das áreas legadas e a SECAS 45%. Então, se vocês não admitissem esse reservatório secundário, o que já foi feito em alguns precedentes, salvo engano, que não foi admitido reservatório secundário para aumentar área, maior quantidade de área, aqui nós teríamos maior percentual também, senhores diretores. Isso também não foi analisado. Você pode concluir, por favor, senhor. Sendo exposto, requeremos então a revogação do despacho 532, em razão das ilegalidades constatadas, com a consequente hierarquização da SECAS em primeiro lugar para implantação da PCH Tubitinga. Muito obrigado, senhor diretores. A segunda sustentação oral será feita pelo senhor Cláudio Mesquita, que é representante do senhor Ricardo Rolim de Moura. Boa tarde, senhores diretores. Boa tarde, senhoras e senhores. Inicialmente, nós gostaríamos de ressaltar que o processo administrativo foi muito bem instruído, com uma análise exaustiva do processo. Entendemos, portanto, que as denúncias são evasivas. Não há dúvida que o projeto do Dr. Ricardo Rolim, selecionado pela ANEEL, é o melhor, não há dúvida para isso. Tendo em vista que menor custo, menor impacto ambiental, menor impacto tarifário para o consumidor e a maior geração de energia elétrica. Então, senhores diretores, no nosso entendimento, entendemos que o processo está encerrado administrativamente. Não há fatos novos que justifiquem a petição administrativa. Era só isso. Muito obrigado. Procuradoria. Segundo o relatado, constata-se que já houve o exaurimento da instância administrativa, motivo pelo qual a Procuradoria opina pelo não conhecimento dos requerimentos administrativos nos termos do artigo 43, inciso 6º, da Resolução 273/2007. A Procuradoria também não vislumbrou qualquer ilegalidade na decisão impugnada, a qual foi proferida em fiel observância ao devido processo legal, com respeito ao contraditório e ampla defesa. O fato de a decisão da diretoria não ter acolhido a tese da recorrente e em dissonância do entendimento da Procuradoria não a torna ilegal, principalmente porque, no caso, a decisão utilizou fundamentação clara e consistente segundo critérios técnicos regulatórios, não havendo espaço para uma revisão de ofício do ato. Bom, primeiro eu quero pontuar que esse é um processo que já exauriu a esfera administrativa. Teve a decisão em 2014 da área técnica e em 1º de março a decisão da diretoria da ANEEL. Chegando nova petição na ANEEL, procedimento, aqui está o secretário-geral substituto, Alexandre, encaminha para o gabinete do último relator. Como chegou a exaurimento da esfera administrativa, é de praxe, o relator faz uma monocrática e exaure a esfera administrativa. Como esse é um assunto que teve grande polêmica entre as duas partes, quando chegou para mim a decisão tradicional, eu coloquei, não, vou, assim tenho feito, fiz isso também em outros casos similares, falei, não, vou levar para o colegiado e como exauriu a esfera administrativa, assim o agente que entende que teve seu direito, seu pretenso direito ferido, tem uma oportunidade de sensibilizar algum diretor, pode expor, então foi o que eu fiz. Chegou uma matéria totalmente conclusa, exaurida a esfera administrativa, foi para a pauta por conta disso. Não foi de maneira assoldada, isso é a praxe.
Não, aí fui informado que tinha pedido de reunião com o diretor-geral amanhã e que isso era motivo para retirar o processo de pauta. Eu coloquei que, olha, isso não me sensibiliza, porque está exaurida a esfera administrativa. Então, não adianta ter reunião nem com o relator, nem com o diretor-geral, porque o assunto administrativamente está exaurido. Agora, se algum diretor achar pertinente, pode tomar as providências cabíveis. Então, de ponto de vista de instrução processual, é isso. É o padrão. O processo já teve duas instâncias decisórias. Então, assim como disse o procurador, nos termos do artigo 50 da Resolução 273, que disciplina o processo administrativo no âmbito da ANEEL, é cabível o pedido de reconsideração contra decisões adotadas pela diretoria em única instância, aplicando-se, se couber, as regras referentes ao recurso. Ocorre que o despacho de 1º de março, o 532, hora recorrida, não foi editado em razão de decisão tomada em única instância pelo colegiado, mas sim por conta de decisão em segunda instância, decorrente de análise de recurso administrativo interposto contra o despacho de 2014, o 4564. Dessa maneira, nos termos do artigo 43 da norma de organização da ANEEL, não merece conhecimento o pedido de reconsideração interposto, haja vista que está exaurida a esfera administrativa, conforme pontuou o procurador, de acordo com o artigo 43, inciso 6º. Ou seja, o recurso não se terá conhecimento quando exaurida a esfera administrativa. O que é que significa isso? Já foi objeto de duas decisões aqui dentro da casa. A não ser que tenha se apontado alguma ilegalidade, coisa que não identifiquei, e o procurador também pontuou agora que também não identifica ilegalidade. Então, assim, a petição em exame deve ser denegada com base no disposto no parágrafo 3º do artigo 43, que estabelece que o diretor-geral, por ocasião da apreciação de pedido de efeito suspensivo, o diretor-relator poderá denegar monocraticamente, era prerrogativa, eu já justifiquei porque estou colocando aqui no colegiado, em função de ter exaurido a esfera administrativa. Destaca-se, contudo, que nos termos do parágrafo 2º, artigo 62 da 9784, o não conhecimento do recurso não impede a administração de rever de ofício o ato ilegal, desde que não ocorrida a preclusão administrativa. De fato, não está preclusa a matéria e tinha que se identificar alguma ilegalidade. Decisão ilegal é aquela proferida em desacordo com a norma. Na hipótese dos autos, verifica-se que a decisão impugnada não padece de vício de ilegalidade, pois decorreu de procedimento administrativo que observou as garantias da ampla defesa e do contraditório, isso aí fizemos a exaustão, está comprovado nos autos, além de ter sido proferida de forma motivada por autoridade competente, ou seja, o agente não teve sua tese recepcionada e está motivado, por quê? Aí é uma questão de interpretação. E aqui, só para reavivar a memória dos diretores, a gente estava tratando de uma situação de que, conforme o agente colocou na sustentação oral, são dois reservatórios que não tem congruência física, né? Cada um de um canto, sendo que uma usina tem 24 MW de potência instalada e reservatório de 12,7 hectares. A outra tem 22,5 MW de potência instalada e reservatório de 24 hectares. Então veja a diferença em hectares. É isso que deu o motivo de maneira excepcional.